O molde de fibra de vidro está pronto para ser retirado. Eles já colocaram aqui essas madeiras para poder tirar uniformemente, para não quebrar. E aí eu te digo assim, ó, tá ansioso para ver como vai ficar assim como eu? Continua aqui no vídeo. Depois de muito trabalho, o molde está pronto. Com esse molde vai ser feita a peça que vai ser colocada na nossa Kombi Taranak. Se você quiser ter um teto como o nosso, é só entrar em contato com a Vetura Motorhomes, porque agora eles têm esse molde maravilhoso. O próximo passo é cortar esse teto ali para colocar a nossa peça. Vai ficar muito legal, né? Bem-vindos a mais um episódio do Van Life Real. Hoje nós estamos fazendo o corte do teto da Taranak para a gente colocar o molde que foi feito de fibra de vidro que rolou no episódio anterior. Antes de continuar, deixa seu like, se inscreve no canal, compartilha essa aventura com algum amigo e bora trabalhar mais um pouco.
Galera, é muito pesado o teto da Taranaki, né? Como tem muita espuma de poliuretano, madeira. Agora desse molde a gente conseguiu serrar, colocamos umas madeiras de baixo e aí agora a gente vai ter que calçar, tirar a Kombi pra jogar ali o teto. Cara, pesado pra caramba, galera. Vamos ver no que vai dar, né? Força! Então, pessoal, o teto colocado, a Carol já tá aqui dentro. E aí, amor? Gente, ficou incrível, eu tô encantada. Imagina, esse vai ser o nosso teto, tá alto. Olha o João, tá dando pé. Eu tô aqui, gente. Ó, galera, na frente, onde vai ser o climatizador, eu já tô de pé. Aqui vai ser a nossa sala, aqui vai ser o nosso quarto, slide out. Galera, a gente tá muito feliz. Esse teto já tá pronto aqui na Vetura Motorhome, o molde, né? O molde dele, se mais alguém quiser fazer uma Kombi teto alto como a nossa, aí vai ser bem rapidinho de fazer, porque a parte difícil foi com a gente, que é a matriz. Agora que tem a matriz, você faz aí seu molde tranquilamente, rapidinho. Bora colar o teto, bora começar o interior da Taranaki, claro, pra gente pegar a estrada. Agora tem todo o isolamento, né, amor? As janelas, o acabamento, é isso aí. Mas, nossa, super feliz. Olha aqui. E você segue com a gente.